Bom, mais um vídeo aqui no canal Teoria da Vida. Olá pessoas, sou eu, Kai. O vídeo de agora é um AF, ou seja, um aforisma filosófico de novo. É o nono aforisma filosófico, também de Star Wars. Ainda estamos na primeira temporada. Não sei quantos episódios tem a primeira temporada, provavelmente, sei lá, pelo menos 20, eu não sei, eu não tô contando. Mas esse é o nono. Então, nono episódio, nono aforisma, primeira temporada de Star Wars, série animada de 2008. Eu fico retomando isso aqui porque, sei lá, é bom ter uma, sei lá, referencial do que diabos está acontecendo aqui, né? Esse nono aforisma, essa nona frase, eu travei. Eu li, assim, para ver que eu pensar um pouco antes de. Na verdade, geralmente eu leio e já vou fazendo, né? Mas essa aqui eu já li, eu falei, vamos ver qual é o nono aforisma. É o seguinte, ignore seus instintos quando estiver em perigo. Eu olhei. Como diabos eu interpreto isso? Não é um negócio tão inato assim. Primeiro, ignorar, ou seja, deixar pra lá, afastar, não pensar sobre, passar por cima. Ou seja, quando você ignora uma pessoa, você finge que a pessoa não existe. Ignorar ele não é você ser insensível, não é você ser indiferente. É você ter uma ação no cinema. Ignorar é uma ação. Você vê o negócio, você presencia o negócio, você está inserido, enfim, afetado pela coisa, e você escolhe ignorar. Então você não está ali, como posso dizer, à toa, você não está deixando acontecer, não é uma inexistência. É que tem pessoas que elas são ignoradas e tem pessoas que simplesmente não fazem diferença nenhuma, elas, entendeu? Situações onde a pessoa. Dá uma palavra pra isso. Onde você é meio que obsoleto na relação. Onde você não tem. Você nem é considerado. Você é invisível. Ignorar não dá. Você precisa ter uma espécie de percepção para que você possa, através dessa percepção, agir sobre ela. Só que é uma ação negativa. Não é uma ação positiva. A ação positiva seria você observar. Agir sobre aquilo e levar em consideração e tentar mudar ou, sei lá, entrar dentro da cadeia de eventos ali, de causas e efeitos, para que aquilo seja fundamentado e dê um resultado específico. Ignorar é o oposto, é você fingir que aquilo não tá ali, mas sabendo que aquilo tá ali. Então é muito complicado. Então, como é? E aí entra num paradoxo engraçado. Ignora seus instintos. Instinto. Não é uma coisa que você controla. Instinto, tá dando uma olhada aqui só pra definição da palavra, assim, só pra ver o que diabos é isso. É uma coisa muito inata, é uma coisa imediata. Você age sem pensar. Então, ignorar exige que você tenha um conhecimento, uma reflexão. Instinto exige que você não pense. Então, é meio estranho, é meio contramão, sabe? Pra mim, não levar em consideração alguma coisa. Que eu não consigo nem sequer considerar, porque ele acontece sem a minha consideração, ou seja, é instintivo, é estranho. Essa frase aqui, ela não encaixa muito bem. Então, tentando levá-la de maneira mais ampla, eu vou pensar que eu estou considerando os meus instintos como algo que eu já presenciei ou considerei. Ou seja, eu tenho uma experiência, eu acho que vai acontecer. Tipo, se eu tenho fome, eu tenho instinto de me alimentar. Eu vou atrás da comida sem pensar. Então, eu já tenho uma experiência sobre esse instinto, eu tenho que conhecer meu instinto e controlar o meu instinto, ou ter um grau ali de esclarecimento sobre ele, para que através desse esclarecimento, aí sim eu possa agir negativamente, ignorando-o. Então, a frase é mais ou menos assim. Você não vai ignorar qualquer instinto, você vai ignorar apenas os instintos que você tem experiência que acontecem, que desfloram, que se tornam, vêm à tona em situações de perigo. Aí é mais difícil ainda. Quando você está em perigo, que tipo de instinto você tem? Tipo, correr. Não sei, uma bomba vai explodir. Meu instinto diz, eu vou morrer, vou me machucar. Eu corro para uma direção contrária da bomba. Ou tem alguém armado, eu corro. Ou, sei lá, tô com instinto, tô morrendo de fome. Tô correndo perigo de vida, porque eu tô morrendo de fome, literalmente. Eu vou roubar, vou pegar a comida sem pensar. É um instinto, instintivamente. Eu nem tenho nenhum julgamento moral sobre isso. Eu simplesmente tô agindo por uma ação imediata.
Então, eu tenho necessariamente que conhecer os meus instintos, eu tenho que saber que eu estou numa situação de perigo, e, ou seja, que eu estou correndo risco. É individual, não é coletivo, é individual, é uma coisa de mim para mim mesmo. É, eu estou em perigo, tipo de. É sempre um perigo de vida, provavelmente, ou é um perigo muito grande, não é um perigo mínimo. É, tem que ser um perigo real. Você é atropelado. Eu estou em perigo. Como eu vou ignorar os meus instintos? Aí é a pegada. O que essa frase quer dizer, na verdade, é que você tem que agir de maneira controlada, racional e fria em momentos de perigo. É isso que ela quer dizer, eu acho. Então, eu vou ser atropelado. Em vez de eu me desesperar e correr sem pensar, eu posso ser atropelado num outro lugar, tipo, em vez de ser atropelado por um carro, ser atropelado por um outro carro, ou eu não sei, a situação ela é limítrofe, então tem um tempo muito curto de resposta. Instintivamente a gente vai agir. Então, essa frase é: mantenha a cabeça fria. Se você estiver em perigo com uma dilatação de tempo maior, você consegue pensar mais. Se você estiver em perigo com uma dilatação de tempo muito pequena, o instinto vai agir. Eu não sei se tem como evitar. Agora, digamos que tem um tempo ali, uma dilatação de tempo, de uma bomba, por exemplo. É bem difícil achar exemplo nisso, porque a gente raramente corre perigo. E quando a gente corre perigo, a gente age instintivamente e o perigo ele geralmente é imediato. Então, por exemplo, quer ver? Você está doente, mas você não está em perigo imediato. Mas em vez de você agir instintivamente, tomar um remédio aleatório para tentar melhorar, ou seja, se automedicar, você deve pensar na situação, cabeça fria, analisar o quão mal você está, o quão desesperado você está, para em vez de você agir instintivamente, você ter um discernimento maior sobre a situação. E você vai ignorar os seus instintos, ou seja, não agir de maneira precavida, de maneira, enfim, aleatória ou de maneira não controlada. Você literalmente tem que ter uma cabeça, uma mente mais estável, um emocional estável, para que os seus instintos não façam você trocar os pés pelas mãos e fazer besteira. Então, você sente perigo, se sente em uma situação onde você tem uma dilatação de tempo razoável, e para você agir, você tem que agir de maneira controlada, para que os seus instintos não tomem conta de você e você não faça alguma coisa sem estar consciente das consequências. Tipo, tomar um remédio aleatório. Tipo, uma cloroquina da vida, se é que você tem acesso a esse tipo de medicamento. Você está em perigo, porque está, sei lá, no caso doente, com Covid-19, então você não pode agir de acordo com o seu instinto de sobrevivência. E você tem que manter a cabeça fria, ter uma experiência, ou pelo menos um comportamento um pouco mais intelectivo, intelectual, racional, e a partir disso ignorar os seus instintos, ou seja, as ações mais imediatas, e agir através de uma reflexão mais adequada. Então, essa frase é um tanto quanto complicada de entender, é complicada de elaborar, é complicada de aplicar, muito complicada de aplicar. Porque perigo, ele é uma coisa muito circunstancial e pontual. E não é todo perigo que você pode literalmente ignorar os seus instintos, porque tem vezes que não dá tempo para pensar, tem perigo que você nunca teve experiência sobre ele, que é um perigo novo, é um perigo inédito para você. Como diabo você vai ignorar os seus instintos de um perigo que você nem consegue raciocinar sobre? Ou seja, como eu falei, para se ignorar, já precisa de uma espécie de esclarecimento e você tem que conhecer o instinto para você poder agir sobre ele, ou no caso, não agir sobre ele, ou agir no sentido de evitá-lo e não agir sobre ele no sentido de ao evitar é o fato do instinto não se manifestar. Então a ação gera um corte, né? Uma não possibilidade daquilo se manifestar. Então é muito, muito sutil essa frase. Mas a ideia é: ignore seus instintos quando estiver em perigo. Não haja de cabeça quente. Não haja de maneira irreflexiva, não haja sem pensar, principalmente e primordialmente quando você estiver numa situação limítrofe, de perigo. E o que é perigo? Aí é uma coisa que varia, mas a gente tem que levar em consideração extremista. Então, qualquer coisa que imediatamente vá te aniquilar, vá te causar um mal-estar, vá te causar um dano moral, um dano físico, ou um dano ao ambiente ao redor, é uma coisa individual, mas sei lá, você pode machucar uma pessoa, porque você, em vez de você estar sendo atropelado, você pode ser um motorista.
e uma situação de perigo onde você vai machucar alguém. Não quer dizer necessariamente que você vá se machucar, mas você vai machucar alguém. Você ignora o seu instinto. Você ignora o instinto de, sei lá, virar o volante e tenta raciocinar nisso, embora você esteja em alta velocidade, o qual o melhor modo de você bater o carro, em vez de, por exemplo, aí que tá, digamos que você tem que bater num poste ou você atropela a pessoa. Você tem que saber como bater, então você tem que ignorar o seu instinto, raciocinar, adequadamente pilotar o carro, tomar controle sobre o seu senso motor, o seu senso emocional, para que você bata da maneira adequada, para não machucar a pessoa que você atropelaria e para não se machucar também, ou se machucar menos possível e destruir o seu carro na batida. É muito complicado essa frase, mas essa é a ideia. É uma frase difícil de aplicar. Mas é isso, pessoas. Essa é a frase da semana. Nona frase de Star Wars, que é muito complicada mesmo, é muito circunstancial, mas para aprender com isso também é muito difícil, porque essa é uma situação muito ímpar que você vai conseguir utilizar esse tipo de frase, que no caso é ignorar os seus instintos quando estiver em perigo. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até o próximo episódio, próxima frase, próximo aforismo filosófico. Falou. -se.